Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Luciano para mais um vídeo. Desculpa que eu fiquei muito tempo sem gravar, mas é que eu estava me ajeitando aqui, pensando nas coisas. Então agora eu vou voltar a gravar. Então deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho para receber todas as notificações. Então, eu ganhei uma roupa do sorteio da Insta lá do primeiro preto. Vou mostrar aqui para vocês. Compartilha. Muito boa, 100% da malha para andar, muito confortável. E a calça. Show de bola, né? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou, fui!